compromisso do governador Carlos Brandão de cuidar das pessoas, ou cuidar de todos os oftalmos, é uma forma de garantir principalmente aquelas pessoas que estão precisando de consulta oftalmológica, distribuição de óculos e também, se tiver necessidade, de cirurgias. A nossa missão é esse, o espírito de cuidar de todos os maranhenses. Esse é o programa de saúde, assim como a gente tem várias outras vertentes na atenção primária, também do AVC, e todas as outras ações com esse compromisso de cuidar você do Maranhão.